novo jogo. Iniciar um novo jogo nesse espaço? Você quer aprender a jogar? Surpresa! Aqui está um dos carros que eu inventei. Fruto de muitos estudos e testes. Com eles, podemos correr no Grande Prêmio de Cretácea. Deixa eu te ensinar a usar todo o potencial dele. Eu vou te explicar como conseguir a arrancada perfeita. Olha essa flecha! Esse é o medidor de partida. Aperta e solta esse comando para mover a seta. Mantenha o ponteiro na zona de impulso quando eu disser vai para fazer uma arrancada perfeita. 3, 2, 1, vai! Isso vai te dar um impulso inicial perfeito. Boa! Segure esse comando para manter a velocidade. Vira para a esquerda e para a direita usando esses comandos. Sempre que você estiver com problemas, uma das minhas pequenas invenções virá em seu socorro. Usa este comando para voltar à corrida imediatamente. Atravessa um pacote da Mazu para ganhar uma habilidade. Você ganhou uma habilidade! Tá vendo ela piscando? Usa ela pressionando esse comando. Há muitas habilidades para você pegar. Use elas para ganhar vantagens. Você também pode olhar ao redor usando esses comandos. De uma pausa e quiser ver as opções, usa esse comando durante a corrida. Retomar. E se precisar de uma ajuda extra para dirigir, não se preocupe. Você pode ativar o piloto automático a qualquer momento. Procure esse desenho no menu de pausa. Essas foram todas as características dos meus novos carros. Agora você está pronto para o Grande Prêmio de Cretácea. Corrida! Escorrida instantânea! Corrida! Jogar na aventura! Escolha o personagem. Escolha a dificuldade. Normal. Difícil. Fácil. Normal. Difícil. Escolha uma pista. Finalmente vocês chegaram. Eu trouxe vocês aqui para ver os carros que eu inventei. Tem um para cada um de nós. Uau, Mazu, isso é incrível. Quando podemos experimentar? Não vejo a hora. Por que não organizamos um torneio por toda a Cretácea? Podemos convidar todos os nossos amigos e começar a correr aqui na savana! Ótima ideia! Podemos chamar de Grande Prêmio de Cretácea. Quem ganhar vai ser o melhor piloto de todos os tempos! Essa vai ser uma excelente oportunidade para estudar e fazer anotações sobre todas as áreas de Cretácea. Eu vou esquentar os motores! Então vamos lá! Preparem-se, todos no grid de largada!
duas voltas. Pressione esse comando para usar a habilidade. Próxima corrida. Chegamos ao desfiladeiro! Ei, aquela não é a Regan? Oi, Regan! Uau! Tem tantos pterossauros aqui no desfiladeiro! Vocês acham que eles vieram ver a nossa corrida? Voltas. Ah! Pressione esse comando para usar. É! Pressione esse comando para usar a habilidade.
solta! Próxima corrida! Giganto! Cadê você? Você não quer ver os melhores pilotos de Cretácea na pista? Tomem cuidado para não esbarrar no gigante enquanto estiverem correndo. Isso pode causar alguns pequenos acidentes. Voltas. Nesse falta uma volta. Próxima corrida. Estávamos mesmo precisando de uma boa viagem ao rio. Ah, refrescante. Olha essa pista, Mazu. Vai ser muito divertido zigue-zaguear aqui. Pressione esse comando para usar a habilidade.
faltam duas voltas. Próxima corrida. Aqui estamos, a última corrida do campeonato da savana. Prontos ou não, aqui vou eu. Vejo vocês na linha de chegada. Pressione esse comando para usar a habilidade. Faltam duas voltas. Pressione esse comando para usar a habilidade.
pressione esse comando para usar a habilidade.